Oi. Bom dia a todos. É com satisfação que a gente vem apresentar para vocês, né, o retorno do Galhardo ao Grêmio. É um atleta que volta, né, para o clube, como ele mesmo disse, está voltando para casa. E desejar boas-vindas, Galhardo, que você seja muito feliz e que todos nós juntos possamos alcançar os objetivos que temos aí para a temporada. Então, entregar oficialmente aí a camisa. Seja bem-vindo, né? Obrigado. Peço aí. Pode ser, cuidado. Assim eu queria trabalhar. Fechou? Começar a ligar. Galhardo, tudo bem? Tudo bem, bom dia a todos. Bom dia. Como é que é para você agora retornar à equipe do Grêmio? Você usou a expressão, né? Está voltando para casa, mas como é que é para você, depois dessa experiência no futebol europeu, alguns clubes do Brasil, voltar para o Grêmio? E também como é que foi essa negociação? Recebeu aquela famosa ligação do Renato? Como é que foi toda essa tratativa para você voltar para o Grêmio? Primeiro, queria agradecer ao Klaus pela confiança depositada no meu futebol, ao Renato também, que deu carta branca pela contratação. Dizer que eu estou muito feliz e motivado de estar voltando para minha casa. Assim como eu postei ontem, foi motivo de muita felicidade poder rever alguns amigos, rever o pessoal do clube e saber que 2015 eu fiz um ano muito bom aqui e consegui deixar algumas amizades, e isso para mim é muito importante. Estou muito feliz. Tive algumas experiências ao longo desse tempo que eu estou fora, muitos aprendizados, muitas coisas boas, muitas coisas não tão boas, mas que servem de aprendizado para a gente poder evoluir e amadurecer dia a dia. Galhardo, em primeiro lugar, bem-vindo de volta, né? Um bom trabalho para ti aqui, também bastante sorte. Queria te perguntar qual é a grande diferença, né, de 2015 para 2019. A gente sabe que tu chegou aqui justamente num período de mudanças no Grêmio. Essas mudanças aconteceram, tu fez parte delas, surtiram efeito, o Grêmio ganhou vários títulos. Fala um pouquinho do Grêmio de 2015 para o Grêmio em 2019 em relação ao próprio Galhardo de 2015 para 2019. Em 2015 tivemos um ano muito bom, uma mudança no clube. Chegamos em terceiro no Brasileiro e muitos jogadores sendo valorizados. Na ocasião, a minha vontade era permanecer no clube, até porque tinha um entrosamento, tinha um grupo já formado, e sabia que dali para frente o clube conseguiria ganhar títulos, ganhar jogos, e foi o que aconteceu. É um clube que, no decorrer desses anos, vem vencendo a maioria das competições que disputa, e hoje eu encontro um clube com muita qualidade, com muito entrosamento, e com jogadores vencedores, que é o mais importante, com um treinador acostumado a vencer, tanto dentro de campo como fora, e isso facilita todo o nosso trabalho. Eu espero poder, junto com meus companheiros, fazer um grande ano e ter o mesmo êxito que tive em 2015. Esse ano no Grêmio pode começar amanhã. Se você tiver condições legais de ir a campo e o Renato precisar utilizar você já amanhã, vinha treinando normalmente, tem condições, 90 minutos, ritmo? Não, eu conversei com o Renato ali antes do treino e optamos por segurar um pouco, até porque estava treinando lá no Vasco, mas estava não fazendo coletivo, não fazendo jogos maiores e até por risco de lesão. Preferimos priorizar um pouco a parte campo ali, a parte física e ter um pouco a mais de treino junto com o grupo ali para poder fazer essa estreia. Então, para amanhã eu não vou para o jogo, não. Galhardo, como é que é chegar e reencontrar o Léo Moura? Vocês
jogaram juntos no Flamengo, e também tem um jogador em afirmação que vem ganhando destaque, que é o próprio Leonardo Gomes. Como é que vai ser essa disputa pela lateral direita? O Léo é um cara que, quando eu subi, me acolheu muito bem no Flamengo. Para mim, sempre foi um ídolo, sempre foi uma referência, até porque quando eu subi, foi o cara que era o titular da posição e me espelhava muito nele. Então, com o decorrer desses anos, conseguimos manter o contato e chamo ele mesmo de amigo. É um cara que dia a dia liga, me manda mensagem, e sem falar da qualidade que tem, que já provou para todo mundo que é um jogador muito bom. O Leonardo vem acompanhando ele, vem fazendo grandes partidas, vem se afirmando bem na lateral ali, e espero que a concorrência seja uma concorrência saudável, todo mundo brigando pelo seu espaço, pelo seu lugar, e quem tiver melhor, com certeza vai jogar. E também temos muitas competições pela frente, né? Temos 4 competições aí, então acho que vai ter espaço para todo mundo ali, todo mundo tem que estar preparado e pronto para poder fazer o seu melhor. Galerdo, você já falou aí do grupo, né? Do Grêmio, que se reforçou muito para o ano, você já garantiu que não vai estrear amanhã, mas há uma expectativa muito grande do clube, da torcida, que o Tardelli faça sua estreia amanhã com a camisa do Grêmio. Pode falar de um jogador, uma véspera de uma estreia, como é que passa a cabeça, por mais experiência que o cara tenha, acho que pesa sempre uma estreia, né? Tardelli é um jogador experiente, tive a oportunidade de trabalhar com ele também no Flamengo, e vem da China agora, a última partida dele acho que foi em novembro, se eu não me engano, e teve esse período para se preparar aí. Eu acredito que mesmo com o cara sendo um experiente, ele tem aquela ansiedade de estrear no clube novo e ter sucesso aqui, mas é um cara que tem muita qualidade, que tenho certeza que vai nos ajudar muito aí no decorrer do ano. Leonardo, tu construiu uma grande história em 2015 aqui no Grêmio, com todos os jogos, gols de falta e tudo mais. Mas o que tu tem que fazer de diferente de 2015 para até cair mais nas graças da torcida? Acredito que a gente tem que provar jogo a jogo, né? É claro que eu fiz um grande ano em 2015, mas se eu chegar aqui e não me dedicar nos treinos, não fazer grandes jogos, não ajudar o grupo, nada vai valer. Então, acredito que eu vou me preparar bem aqui, vou me dedicar ao máximo. Acima de tudo, estou muito feliz, muito motivado de estar voltando para um grande clube, voltando para minha casa, e espero poder ter o mesmo sucesso ou mais ainda do que 2015. Galhardo, tudo bem? Senhor Benino, você falou de novo voltando para casa. O que te traz de diferente o Grêmio, né, em relação aos outros clubes que tu já jogou? Essa camisa, quando vestiu agora, tem uma sensação diferente? Por que é diferente? Por que é bom voltar para casa? Vestir essa camisa do Grêmio aqui são para poucos. É um clube de muita tradição, um clube vitorioso, um clube que recepciona muito bem as pessoas, que tem um ambiente maravilhoso. Desde 2015 já era assim, e há 2 dias que eu estou no clube, já me sinto em casa, já me sinto entrosado com meus companheiros. Então, é um clube com a filosofia de vencedor, e isso facilita todo o nosso trabalho. Todo mundo que recebe uma proposta ou que tem a oportunidade de vir para cá, com certeza quer vir, porque além de ser um clube muito grande, é um clube que recebe muito bem todos os jogadores. Bom, Galhardo, você chega agora com 3 opções para a lateral direita do Grêmio. Tem o Léo Moura, o Leonardo Gomes e agora você. Qual a importância para a quantidade de competições que o Grêmio terá pela frente, essas 3 opções para o mesmo setor? Acho que um elenco grande, um elenco forte é importante no decorrer do ano, até pelas competições difíceis que temos. Acho que tivemos um jogo muito difícil pela Libertadores e o pessoal está bem cansado. E logo amanhã já temos um jogo do Gauchão e terça-feira já Libertadores novamente, final de semana é o Grenal, então não dá tempo de descansar. Acho que, como eu falei, oportunidade vai ter para todo mundo, tem que estar preparado para poder agarrar essa chance. Cara, pelo que eu olhei aqui nas estatísticas da tua carreira, 2015 foi o ano que tu mais jogou, também fez 2 gols, foi o melhor ano, não sei se dá para dizer isso, da tua carreira. Por que aquele ano foi tão bom comparado aos outros, e por que nesses últimos 13 não conseguiste jogar nem perto desses 49 jogos? 2015 para mim foi um ano, o melhor ano da minha carreira, um ano que eu mais joguei, um ano que eu mais me destaquei, que eu pude fazer grandes partidas. Eu acho que eu devo isso ao Roger, que me ajudou muito aqui no clube. O time era um time muito entrosado, eram jogadores de qualidade que se entendiam muito bem. E, como eu falei,
Não queria ter saído em 2016, queria ter permanecido no clube, mas eu era do Santos e tinha uma multa a ser paga, e o Anderlecht foi e me levou. E chegando lá na Bélgica, tiveram alguns acontecimentos, teve o atentado terrorista que deixou a gente muito preocupado, minha esposa queria vir embora na época, e logo quando teve o atentado, o Rui Costa me ligou perguntando se eu queria voltar. Eu falei que queria voltar, porque minha esposa não queria mais ficar lá, eu estava com uma filha pequena, e o Anderlecht não me liberou, e não consegui jogar lá, e em seguida fui emprestado para o Atlético Paranaense, aí tive uma lesão no joelho no Atlético, e isso retardou um pouco o meu sucesso, mas hoje eu venho muito feliz, muito focado e a fazer o meu melhor e a retomar minha carreira e ter um ano tão bom como foi em 2015. Obrigado, Galhardo. Obrigado, Carlos. Valeu, gurizada. Até amanhã.